Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a este canal. Para você que não me conhece, eu sou o Alex Calado e no vídeo de hoje eu vim compartilhar com vocês o review do cavalo mais famoso de Eternia. O review de hoje é do Strider Classics, que foi fabricado pela Super Seven. Então, iniciando esse review, pessoal, ele vem nessa caixa parda, bem bacana, bem legal. Então vamos fazer o seguinte, vamos tirar ele dessa caixa parda. E aqui temos o Strider. Bem pessoal, então agora que nós temos o Strider fora da caixa parda, eu gostaria de compartilhar com vocês algumas informações e curiosidades a respeito do Strider. Então, o Strider, ele foi o primeiro de uma nova cavalaria de corcéis robóticos criados por Mentor, depois que ele modificou os esquemas preternianos descobertos pelo arqueólogo Melakata. Aumentado com velocidade aprimorada e equipado com canhões na frente e atrás, Strider era um transporte terrestre formidável. Mentor também deu a Strider a inteligência artificial, com a capacidade de aprender com suas experiências para que ele pudesse servir melhor os mestres heróicos. Como resultado, Strider aprendeu o autossacrifício e o heroísmo com He-Man. Durante uma batalha com o malvado feiticeiro Morgoth, Strider se sacrificou para ajudar a destruir a joia mágica de Morgoth. He-Man carregou o corcel aparentemente irreparável e danificado até o castelo de Grayskull, onde a feiticeira e o mentor constataram que aquele Strider havia absorvido a magia e lhe deu um espírito vivo e milagrosamente reparou seus danos. Libertado, Strider mais tarde se tornou amigo do heróico Fisto e o carregou para as batalhas, muitas vezes contra o seu rival, o Senhor da Guerra, Jitsu, e o seu malvado corcel robótico, Nightstalker. Na minicomics The Clash of Arms, Strider carrega Fisto para explorar as fronteiras, quando Fisto é capturado pelos guerreiros do mal e forçado a lutar no Círculo da Perdição por sua vida. Strider traz He-Man para o Círculo da Perdição, salvando Fisto de Whiplash. Strider também aparece no episódio Origem da Feiticeira, da série animada original. Embora inicialmente construído por Mentor como um transporte robótico, o corcel acaba se tornando um ser ciente no final do episódio e, portanto, é concedida a sua liberdade. Então, pessoal, agora que nós já vimos algumas informações e curiosidades a respeito do Strider, eu vou demonstrar para vocês a caixa dele, que é bem legal. Vocês podem ver que tem esse plástico aqui, né? Que a gente consegue ver, né? Ele tá bem vazado aqui na parte de cima também. Vocês conseguem ver essas pedras aqui do castelo de Grayskull, bem legal. Aqui tem o nome dele. Aqui na parte de trás nós temos os outros personagens que a Super Seven lançou na época, e na parte de baixo nós temos aqui o Strider. Então, pessoal, agora que vocês já viram a embalagem dele e as curiosidades, vamos fazer o seguinte, vamos libertá-lo dessa caixa. Bem pessoal, então agora que nós temos o Strider fora da embalagem, pessoal, que cavalo bacana, maravilhoso esse cavalo. Eu na minha infância eu não tive ele, e vou falar uma coisa com vocês, eu tive um primo que tinha, mas ele nem se compara com o Vintage, porque eu tô vendo aqui que ele é todo articulado, então isso me deixou bem surpresa mesmo. A Super Seven mais uma vez, ó, de parabéns, caprichou nesse personagem. Agora vamos para os detalhes do personagem, pessoal. Ele tem muitos detalhes bem bacanas mesmo. Eu gostei demais desse personagem. E depois ele tem um colorido assim bonito, esse castanho, esse marrom, com laranja, com prata,
com esse tom assim meio avermelhado, um laranja avermelhado, esse prata aqui da cabeça dele, esse tom de mostarda, né, que ele tem aqui nas patas. Então assim, eu achei um personagem bem legal, bem bacana mesmo. A Super Seven, ó, tá de parabéns. Agora vamos para as articulações do personagem, pessoal. Ele tem muitas articulações, eu gostei demais. Olha para vocês verem, ele tem aqui a articulação da arminha, que você consegue colocar para frente e para cima. Ele tem articulação na cabeça, que você consegue colocar para baixo, ele olhando para baixo, para cima, para um lado, para o outro. Então assim, ele é totalmente articulado aqui a cabeça dele. Bem bacana, bem legal. E ele tem articulação também, pessoal, nas patas. Então vocês conseguem ver aqui nas patas dele que a pata a gente consegue movimentar ela em 3 pontos: na parte de cima, aqui no meio, na altura do joelho, e na parte de baixo mesmo, na pata mesmo. Então você consegue movimentar a pata para dentro e para fora. E pessoal, você pode movimentar ela as 4 patas. Então assim, é bem legal esse personagem mesmo. Aqui na parte do fundo também tem esse canhão que você consegue girar ele para um lado e para o outro. E tem aqui também o rabo, que você consegue colocar o rabo assim um pouco mais esticado para baixo e girar ele 360. Agora vamos para o tamanho do personagem. Pessoal, ele de altura, ele mede o total de 30 centímetros. E de comprimento com a cauda, ele mede o total de 40 centímetros. De acessório, ele vem com 2 elmos. Esse, né, que parece que ele é um unicórnio. Então eu vou retirar aqui para vocês poderem ver. Esse é o elmo, bem bacana, muito detalhado. Gostei demais desse elmo, viu, pessoal? Bem bacana mesmo. E ele vem com um outro elmo que é um pouco mais simples. E esse aqui tem um estilo meio medieval, assim, bem legal. Vou colocar aqui para vocês poderem ver. Bem bacana. Deixe nos comentários qual o elmo que você gosta mais. Esse mais simples ou o outro mais bem elaborado. Eu acho que eu gosto mais do mais bem elaborado, viu, pessoal? Esse daqui tá bem bonito mesmo. Olha que bacana. Bem legal. Agora, pessoal, eu decidi trazer 2 personagens aqui, que é o He-Man Filmation. Então eu vou colocar o He-Man no Stridor para vocês poderem ver. Pessoal, basta a gente dobrar a perninha do He-Man e colocar ele sentado aqui. E assim nós temos o He-Man sentado no Stridor. E agora que vocês já viram o He-Man, eu vou colocar outro personagem, que é o seu amigo, o Fisto. Então eu tenho aqui o Fisto, e eu vou fazer a mesma coisa, dobrar os joelhos do Fisto e colocar ele sentado no Stridor. E aí, pessoal, o que vocês preferem? O He-Man ou o Fisto? Deixe aí nos comentários que eu quero saber qual personagem que vocês acham que eu devo deixar exposto aqui no Stridor. O Fisto ou o He-Man? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse review do Stridor Classics, que eu preparei para vocês com todo o carinho que vocês merecem. Então já sabem, se gostou, deixe seu like, subscreva o canal se ainda não é inscrito, ative o sininho das notificações para você não perder nenhum vídeo novo aqui desse canal. Compartilhe esse vídeo com algum fã ou colecionador Masters of the Universe. Eu vou ficando por aqui e te vejo no próximo vídeo.